Essa droga de qualificações pra ser um soberano! O que falta pra mim? Para de me encher o saco e pensa por si mesmo! Pensa! Ninguém vai fazer isso pra você se você ficar aí sentado! Se toca! Um contrato justo? Para de palhaçada! Tá dizendo que você pagou o preço? Com essa magia insignificante? Os dragões que saíram do mundo dos espíritos são todos problemáticos! Aconteceu algo bom? Ah, seu aniversário? Ah, acho que é assim que você entende esse tipo de coisa. Mas eu acredito que você deveria passar este aniversário expressando gratidão. Expresse sua gratidão por tudo que te permitiu existir até agora. Oh. <laughs> Fácil. Foi só isso. Lembre-se do meu aviso. Já matamos todos eles? Feliz Natal! Feliz Ano Novo! Que todos os seus desejos este ano se realizem. Gran Chase. Ei! Hey. Não precisa dessa formalidade. Apenas um oi é mais que o suficiente. Descanse. Te vejo amanhã. Hã? Ah? Por que você tá me dando oi de novo? É normal dizer oi com frequência? Olá! Pera! Não é normal dizer olá na hora do almoço. Quais são os costumes daqui? Banho. Eu adoraria mergulhar numa água quentinha. Como é? Isso é esquisito? Torne a garra de dragão ainda mais afiada! Você já se preparou para os desafios do dragão? Eu, o dragão de gelo Tia Tiamat, estou pronta para tudo! Uhum. <laughs> o quê? Pra onde você tá indo? Não é isso. Vá pelo caminho certo. Por aqui, agradeça aos espíritos de todos os elementos que criaram este mundo. Você sabe que as bênçãos que acabou de receber não são qualquer coisa, né? Espero que você não desperdice este ano. Meu nome é Tia Matt. Mas você pode me chamar só de tia. Você deveria convencer a si mesmo antes de tentar convencer os demais, não acha? Espero que você saiba que está vivendo uma mentira. Por que nós precisamos carregar todo esse fardo? Você não acha que isso é injusto? Você já teve a sua chance para falar. Não se preocupe com isso, só termine o que começou. Se não houvessem problemas, talvez teria sido melhor se eu tivesse ficado onde estava. Isso eu posso admitir. Nós. Temos um problema. Qualificações? Eu não preciso disso. Eu vou fazer o que eu achar certo. Você é uma pessoa completamente sem noção por ter desaparecido desse jeito. Humanos conseguem ser tão sem vergonha. Certo. Eu vou te dar mais uma chance. Mas preste bastante atenção. Eu tô de olho em você. Pobre Inadril. Se antes entendesse que a sua gentileza causaria o seu confinamento. Será que, mesmo sabendo disso, ainda teria aceitado o contrato? É inútil se orgulhar de fazer algo se ninguém entender as motivações de seus atos. Isso é muito frustrante. Não é que eu não entenda, mas. Nós não existimos apenas para sermos usados como sacrifício. É tarde demais para tentar fazer algo depois que tudo já aconteceu. Ajoelhe-se! Você aí! Não vai fugir! Destrua! Você não vai a lugar algum! Tolo! Sinta a fúria do dragão! Não terei piedade! Não vou pegar leve. Você não irá escapar. Desista! Pra onde você pensa que vai? Ah! Uh! Toma essa! Congele! É tarde demais pra clamar por misericórdia! Que história interessante! Me conta mais. Comer você? Por que eu. Pera, deixa eu dar uma provadinha só pra garantir. Por quê? Bem, você pode ter um sabor surpreendentemente incrível. Relaxe. Eu não tô brava e nem você deveria estar. Não tenho interesse na sua posição. Não se preocupe. Acha que eu não tenho dignidade? Vem cá, deixa eu te mostrar. Acredito que não somos nem um pouco próximos para você vir com piadinhas para cima de mim. Você só está fazendo o que te mandaram. Não acha que você tem sorte? Parece tudo certo. Para uma tentativa de ocultar alguma coisa. Se você precisar de alguém para conversar, vá procurar outra pessoa. Explicar? E por que eu deveria? Você não tem autoridade sobre mim? Sim, sim, tenho certeza que vai. Todos os contratos antigos deveriam deixar de existir. Você está se enganando. Caso não esteja, eu ficarei extremamente desapontada. É perda de tempo conversar sobre diferenças irreparáveis. Culpe a sua própria estupidez por não ter enxergado a verdade. Ou será que, na verdade, você prefere viver assim? Acho bom você não inventar de me prender com essa baboseira de pacto ou sei lá o que. Para de reclamar! Não me faça explicar outra vez! Essa não é a resposta que eu quero. Você tem mais duas chances. Você está me culpando? Não se atreva a dizer que não sabia que isso aconteceria. Você sabia muito bem das consequências dos seus atos. Jure que não se surpreenderá. Eu odeio ficar irritada. Eu sou o dragão de gelo, Tiamat. Eu sou a herdeira do trono gélido. Não permitirei isso. Foi claro? Me guie. Não posso mais esperar. A energia dos espíritos está fraca. Lute primeiro, fale depois. Você não me acha assustadora? Já sei. Deve ser porque você está tão aterrorizado que até o seu cérebro congelou. Amigos? Os humanos chamam esse tipo de relação de amizade? Quais são as qualificações para um soberano? Já que você é um, você deve saber. Eu sou um dragão. Um dragão. Não tá com medo? A sua tranquilidade é incrível, mesmo após saber o que eu realmente sou. Que ousadia! Vague eternamente neste pesadelo gélido! Pereça sob a terra congelada!